na economia se trabalha com as profissões imperiais, direito, engenharia e medicina. E eu quero dizer mais ainda, eu trabalhei com os microdados do censo de 2010. A ocupação tem 469 ocupações no censo do IBGE. Então, depois de cruzado tudo, a profissão, a ocupação que ganha mais no Brasil é médico, tá? Os homens ganham em média, lembre-se, em média, o corpo, a cabeça na geladeira e o pé no fogão, no forno. A média do corpo é, a média é essa, tem esse significado. Eles ganham 16, quase 17 mil reais a preço de 2010. As mulheres fica entre 13 e 14 mil, tá? Só para dar uma ideia para vocês, os engenheiros, que também é outra profissão imperial, está na base dos 6 mil de rendimento médio. Os economistas, por exemplo, estão na base de 4 mil. Então, é disparado, não tem juiz, não tem nada. Médico é é a profissão que tem o maior rendimento. Não é à toa que eles estão tão reacionários. A Lana está acabando de dizer que a turma de medicina da UF, não, de uma particular lá de Campos, escolheu o Bolsonaro como seu. Então, é um pouco essa questão, quer dizer, é uma profissão delicada, porque ela é uma profissão muito privilegiada. Não é à toa que eles fizeram a guerra contra o programa Mais Médicos, né? Bom, agora eu vou abrir para o público e eu vou pedir licença para me retirar, porque eu tenho uma confusão na minha casa de mulheres para discutir política e as eleições de 2016. E eu já, de 16, é prefeita e vereadora para o Rio de Janeiro. Então, como eu já estava comprometida com isso, eu pensava que eu estava na primeira mesa, eu nem me preocupei. Mas eu moro lá em Laranjeiras, no Rio de Janeiro, então, e não tenho carro, vou ter que ir Gramado. Vou gastar uma hora para chegar lá, vocês me desculpam. Essas revistas vocês podem levar. Eu tenho mais coisas no acervo, ainda tem muita revista no acervo da revista Gênero. Eu estou aí sempre, né, aqui na UF, quase todo dia. Então, nós ainda temos, eu posso distribuir. Quem tiver interesse sobre o transfeminismo, nós fizemos um dossiê sobre transfeminismo há pouco tempo, na revista, e eu tenho números para dar. E eu tenho o maior prazer em fazer a distribuição. Vocês já viram, né? Carragueios de economia. Muito obrigada à Prop pela oportunidade. E estamos aí Eu que agradeço, Odete. Aí eu vou ocupar aqui novamente o lugar só para poder coordenar o debate, caso ainda haja interesse no debate, porque quem está aqui desde manhã certamente já está cansado. Mas eu sei que as companheiras e os companheiros combativos não cansam fácil, não, né? Não é assim que a gente. Não é só o dia inteiro de conversa que vai derrubar. Você quer a palavra? Se apresenta, por favor. Boa tarde a todos. Eu sou da graduação em Direito, quarto período aqui da UF. Eu queria, né, saudar a mesa e Luciano. Enfim, o que eu queria falar duas reflexões, né? Eu estou estudando o direito, pelo que eu tenho visto, ele é pouco crítico em relação às relações sociais ou isso passa, como eu não fiz todas as disciplinas, né, não conheço todos os professores, ou isso passa em branco, literalmente, né? Enfim, tem um professor que estava até aqui mais cedo, o professor Delta, está fazendo uma pesquisa sobre a faculdade de Direito em si, e uma pesquisa quantitativa e qualitativa. E uma dos resultados é que, por exemplo, em relação às bolsas de monitoria, na história da faculdade de Direito inteira, só um aluno negro conseguiu ser contemplado, né? Já que a gente tem fala de permanência, etc. Aliás, uma aluna negra, né? Foi uma mulher negra. Porque em relação a gênero, né, a gente faz imediatamente o recorde de raça, porque, como diz a Sueli Carneiro, por exemplo, a raça vai moldar o gênero nos países que foram colonizados, né?
E aí, falando da Sueli Carneiro, né, como ela também uma vez, numa palestra, ela falou, as práticas discriminatórias, quem é de fato antidiscriminatório em todas as suas práticas, manifesta isso nos momentos em que ninguém está vendo. Né? Também a gente tem que pensar nesse sentido, porque isso vai vai de encontro a todo o cenário de resistência e posições conservadoras em relação à implementação de cotas na pós-graduação nos departamentos dessa universidade e das outras no Brasil inteiro. Em relação a isso, quando ela falou que os alunos de pós estão lutando a favor das cotas, eles não estão lutando a favor das cotas. O que a gente menos vê, os apoios que a gente menos recebe de alunos de pós-graduação. Né? Não, cada um com seus motivos, tal, mas eles não participam em quantidade significativa dessas lutas. Quem participa e quem leva essas lutas é o movimento negro, junto com professores que apoiam, né? Enfim, e outros alunos também. Sempre isso, né? Em relação às cotas na graduação também foi a mesma coisa. Né? Os movimentos de esquerda se colocam contra em primeiro momento e depois que eles veem que não tem mais jeito, fica feio para eles irem contra isso. Né? Eles começam a aceitar a ideia. E em relação a gênero, a Sueli Carneiro também deu uma entrevista essa semana, inclusive, falando que não é possível mais estudar gênero sem estudar as intelectuais negras, sem estudar o que elas estão falando sobre gênero. Né? Quando a gente fala de interseccionalidade, foram as mulheres negras que trabalharam mais esse conceito, né, na história dos estudos sobre gênero. Em relação às mulheres negras também, a gente tem que pensar, né, de onde a gente estuda as mulheres negras, né? Porque aqui a gente tem, no Brasil, a gente tem uma prática de estudar os americanos e os europeus, né? A gente tem toda uma configuração que nos aproxima muito mais dos países latino-americanos, dos estudos latino-americanos que a gente nega, que a universidade nega também, fiamente. Se a gente conhece poucas mulheres negras da Europa e dos Estados Unidos, conhece muito menos as brasileiras e muito menos ainda as latino-americanas. Né? Tem um trabalho, por exemplo, de uma professora porto-riquenha da área do direito, né? Inclusive, que diz que o Estado, nos países latino-americanos, participa da discriminação, né? E participa formalmente da discriminação. E ela prova isso com dados, enfim, com teoria, etc. Só que no direito, claro, a gente nem passa por isso. A gente mal estuda a sociologia, no estudo do Beuys, que o professor citou mais cedo, e não estuda tantos outros, nem os professores da casa, nem os de fora. E em relação à professora Lana, leu aquele depoimento da questão da mulher branca e empregada, e que para mim fica muito nítido quando ela fala, ela reflete sobre a condição da empregada, mas não faz nada, pelo menos no depoimento, em relação a isso, né? Ela tem que ocupar o tempo dela e deixar os filhos em casa, mas ela não abre o privilégio dela de chamar os filhos para ficar na casa dela, enfim, dividir esse privilégio que ela tem de ser uma mulher que pode pagar outras mulheres para cuidar disso. Então, a discriminação dentro do gênero, né, dentro das teorias feministas, das práticas, né, de algumas teóricas, né, para mim, ela ronda muito nesse sentido, de teorizar muito, mas na hora da prática a gente não vê nenhuma aplicação. Eu queria deixar essa reflexão e é isso. Boa tarde à mesa. Boa tarde. A minha pergunta era a respeito de uma questão muito antiga que a mulher enfrenta, acho que na universidade, que é o assédio de professores e de outros colegas. E aí eu ouvi, talvez, histórias de vocês, o que vocês têm pensado sobre isso, se é uma reflexão. Isso, simplesmente, com o passar do tempo, a gente aprendeu a se acostumar. E a gente se aprendeu a falar e chorar as nossas mágoas no bar, né? E rindo, às vezes, até sobre a situação. Então, até a ponto de colegas chegarem na depressão, porque não conseguem falar com seus orientadores, porque o orientador chama para ela ir para a casa dele de biquíni e chamar amigas, né? E chega a esse nível do absurdo. E a minha outra pergunta é uma reflexão que eu tenho pensado algum tempo atrás. A gente fala sobre branquitude ultimamente. Então, assim, o próprio Sidney aqui, quando estava antes, falou. Então, eu era me reconhecia como negro, e aí teve todo esse movimento de embranquecer. E aí penso também, se não acontece muitas das vezes esse movimento, a subjetividade do homem também, quando nós, mulheres, ocupamos esse lugar, que é o lugar sempre do homem,
se também não há essa mudança nossa. Se, porque você trouxe... Desculpa, como é que eu sou? Não, Jones. É, você trouxe todos esses valores afrocivilizatórios. E olha como que eles são transformadores. Se a gente trouxer isso como um valor. E também qual o valor também da mulher, né? Da sensibilidade, de várias outras coisas que a gente tem que deixar de lado. A própria gestação. A gente precisa abandonar para ser a professora. Então, professoras que também acabam abusando psicologicamente das suas alunas, dos seus alunos. Eu já ouvi de uma professora mulher que mulher grávida não era para estar na aula. Mulher, mãe, eu tive meu filho fora da universidade. Então, assim, também se não tem aí um movimento nosso de ocupar esse lugar como mulher mesmo. Eu sou mulher, eu sangro todo mês, eu tenho dor de parto, eu tenho TPM, eu tenho isso tudo e eu posso fazer tudo também. Então, tem um movimento de nós estarmos com o corpo, mas não estar também, eu não sei se com uma subjetividade inteira. Eu não sei se vocês já pensaram sobre isso um tempo, eu tenho pensado sobre isso. Queria ouvir vocês. Bom, a gente está falando em políticas para pós-graduação, né? É uma das coisas que eu joguei na minha fala, a questão das creches, que eu acho que é fundamental, que seria de fato, né? Porque, veja bem, nós temos questões aqui que são absolutamente profundas e que exigem toda uma batalha na universidade, na sociedade como um todo. Agora, a gente pode pensar, né, em algumas coisas mais práticas que a UF, no caso, possa implementar, e eu acho, proponho isso, é uma discussão pesada sobre a questão das creches, porque a questão das creches ela está ligada a todo esse contexto, né, que eu pincelei também, desse trabalho de cuidado com os filhos feito por outras mulheres para que essas mulheres possam estar na universidade, na pós-graduação, né? E uma outra coisa que eu queria concordar, a menina, cadê ela? Saiu. Não, era realmente a fala que eu li, né? É uma conscientização que essa mulher tem, mas que, de fato, ela usufrui daquela situação, né? Agora, pior, acho que nem essa consciência tem, né? Mas isso também é uma reflexão interessante para fazer o que se pode mudar de fato, né? E a última fala sobre essa masculinização da mulher que chega a esses cargos. Isso é uma questão extremamente interessante. A doutoranda minha, que vai defender agora sobre as mulheres militares, ela tem trabalhado muito com essa questão, porque se existe uma profissão masculina, entre aspas, é a profissão militar. E isso é um conflito, um paradoxo muito grande, porque, ao mesmo tempo que é, né, um grupo extremamente conservador e machista. Então, por um lado, se cobra das mulheres que elas sejam as mulheres femininas, né, no padrão de feminilidade, da submissão, da docilidade, etc. e tal. No entanto, para elas serem militares, elas têm que se masculinizar, inclusive com relação à força física. Então, é um conflito assim, imenso dessas mulheres, né? Porque dentro dos quartéis, ao mesmo tempo que a maternidade é valorizada, dentro deste modelo de mulher, a maternidade para as militares é criticada, né? E nós temos visto assim, um conflito dessas mulheres muito grande. Eu estou falando dos militares, mas a gente pode trazer isso para o ambiente universitário, né? Eu implantei a Pró-Reitoria de Extensão em Assuntos Comunitários da UENF. Quando eu cheguei na UENF, a UENF tinha 7 anos de existência, tinha uma
coordenadoria de pós-graduação forte, porque ela começou pela pós-graduação, tinha uma secretaria acadêmica e tinha só no papel, que na época era até a coordenação de extensão e não pró-reitoria. Bom, e eu passei a fazer parte do colegiado executivo da universidade, como a única mulher e historiadora. Tínhamos com um reitor da área de agrárias, né, engenheiro, agrônomo, o outro biólogo, o outro engenheiro, né, os diretores dos outros centros, que eram os centros de agrícolas, o centro de biológica, o centro de tecnologia, e os outros pró-reitores, quer dizer, o reitor era engenheiro agrícola, o pró-reitor de pós-graduação era engenheiro agrícola e eu. Então, vocês imaginem, eu era a única mulher, né, e da área de humanas, que era absolutamente desqualificada dentro da sociedade, dentro da universidade, como, aliás, ainda é no CNPq. Eu tive várias discussões aqui, junto com o Kant, por exemplo, sobre as normas, os critérios de avaliação de trabalhos de PIBIC, que, para começar, era aquela história de saber fazer cartaz, que a gente não sabe, a gente sabe escrever, não sabe. Então, sempre os alunos da área de humanas perdiam nas mostras de PIBIC, porque não sabiam, né, fazer aqueles gráficos, aquelas coisas, enfim. Então, foi um trabalho muito difícil, e muito difícil porque o primeiro projeto que eu implantei da pró-reitoria se chamava Meninos da Vila, e era um projeto para os meninos de rua que frequentavam a Casa de Cultura da universidade, e os funcionários morriam de medo desses meninos. Então, em vez de acolhê-los com atividades, eles fechavam as portas e tinham medo de ser roubados. E, obviamente, a maioria desses meninos, inclusive em campos, sobretudo em campos, era de negros. Então, eu fiz um projeto, apresentei nessa primeira reunião, que seria o meu primeiro projeto como pró-reitora, que era atividades, cursos de informática e de cultura afro-brasileira, de fabricação de instrumentos de percussão, de capoeira, jongo, etc. e tal. E vocês podem ter ideia do que foi isso, né? O mínimo que eu ouvi foi que o filho do Pelé era negro, mas era rico, né? Então, vejam bem, se cruzam, né? É isso que eu acho que tem que ficar aqui, se cruzam, né, as exclusões, né? Se cruzam os preconceitos de gênero, de classe e de etnia, né? Então, assim, imediatamente, o que eu proponho aqui para minimizar, né, essa situação, enquanto não se consegue, através de uma crítica mais ampla à sociedade, a questão da divisão do trabalho, dessa carga de trabalho doméstico, para mim é o que atrapalha as alunas da pós-graduação, né? Seria realmente uma política de creche. Então, no meu trabalho, eu também ando pesquisando, continuo pesquisando sobre a questão dos corpos, né? Eu trabalho com masculinidades e também performance, porque eu não posso entender, ou não pude entender, a Irmandade da Boa Morte e o culto de Babá Egum, onde os dois dizem que a Irmandade da Boa Morte nega a participação dos homens e o culto de Babá Egum nega a participação das mulheres. E eu percebia que, na divisão social do trabalho, havia trabalho feminino dentro do culto de Babá Egum. Então, eu fui trabalhar esse aspecto a partir da performance, não uma performance teatral, mas uma performance de gênero mesmo. Então, as mulheres performavam para manter o status de poder e vice-versa. Embora o discurso de um e de outro grupo
logo denunciasse o contrário. Mas eu trabalhei essa questão e tenho pensado que, quando é oportuno, o corpo negro ele é destituído da sua questão de gênero ou da sua marca de gênero, do gênero masculino, feminino ou trans. Então, se ele é tratado como peça, ele não tem a marca da genitália ou da marca da identidade de gênero. Então, eu tenho pensado também essas questões. É uma questão que eu também estou aprofundando. Tem uma pesquisa aí que eu vou soltar logo, logo, sobre a questão trans no candomblé, que é uma questão que está aí na hora do dia. Não tem como a gente que se debruça sobre essas questões deixar passar batido. Então, há uma opressão do gênero pelo gênero. Então, assim, o gênero masculino oprime o gênero feminino quando essas categorias elas se mesclam com a questão da classe, da raça. Então, há uma discriminação posta, já que a nossa sociedade ela ensina as suas pessoas ou as pessoas a agirem dessa forma. Então, ela instrui a você a discriminar para sobressair. Isso também aconteceu nos espaços também ditos de sociabilidades negras, como as congadas, irmandades. Então, eu tenho me dedicado um pouco a essas questões, mas pensando sobre a questão do trabalho feminino hoje, na atualidade, eu acho que nos atrapalha e nos atrapalha muito essa questão do ser mulher. Então, porque você estuda gênero feminino, masculino, você é a sapatona, assim que fala. Ou, a toda hora, eles esperam que você, mulher negra, e aí eu falo por mim mesma, mulher negra, diga sempre amém. Quando você diz não, eu estou aqui, eu sou uma professora concursada, entrei porque eu tinha um currículo, era o melhor currículo na época do concurso, por isso eu passei em primeiro lugar, fui chamada e eu vou questionar esse lugar que você me diz que é meu. Então, primeira questão, fiz o concurso para antropologia e nunca dei uma disciplina, aliás, nem dou aula no curso. Então, são questões que eu vivencio. Então, eu sou a única, por acaso, eu sou a única negra do curso. Passei, tenho um currículo que eles dizem entre os três melhores, mas, no entanto, eu sou excluída de todo o processo. Então, faz comissão, eu não estou. Então, assim, falar de assédio moral, eu posso falar a partir de mim. E, assim, o tempo todo, cada vez mais, a situação piora, porque eu venho trabalhando essas questões, não é de hoje. Então, assim, eu sei claramente na hora que eles cometem um assédio em relação à minha pessoa. E eu questiono. Então, cada vez mais, a situação se agrava. Mas, assim, eu estou na resistência, eu faço as coisas que são cabíveis e estou... também me cercando de algumas questões. Então, gente, eu acho que cabe mais a mim, enquanto estudante aqui da mesa, tratar alguns casos de assédio. Eu tenho um orientador homem, né, mas que é um homem que tenta se desconstruir um homem negro, o professor Lenin Pires, que também é esposo da professora Lucy. E eles estão excepcionais no sentido de conseguir se relacionar bem com essa coisa do cuidado dos filhos, porque os dois são pesquisadores e professores, e a gente tem uma relação muito interessante. Eu pesquisei, na licenciatura, a Polícia Militar numa escola aqui na região do centro Ingá, de Niterói. E a percepção era da performance mesmo, a presença da policial com relação à performance masculinista com relação às meninas, né? Que era uma escola normalista. Então, o assédio ele existe em todos os lugares onde está colocado as relações assimétricas, né? As assimetrias de gênero. E, na pós-graduação, a dificuldade é maior, porque a gente tem uma... E toda essa discussão ela passa uma liminaridade, né? Que é a gente conseguir sair de um local, de um locus
que é privado, que parece que é determinado por um grupo, né, que hegemônico, uma classe hegemônica, que a nós não pertence enquanto mulheres, né, portanto, e que algumas coisas são potencialmente aceitas, né, como o assédio, assédio moral e sexual dos orientandos, do orientador sobre as orientandas. Isso começa na graduação e é uma violência psicológica, nem sempre se dá como física, mas psicológica, e pode fazer com que as pessoas se afastem, né, meninas se afastem da sua pesquisa, do seu interesse de pesquisa, ou um professor falar sobre gênero, mas muitas das vezes tem uma outra atitude com relação à aluna, e não permitir que ela sinta vontade para se colocar. Existe na UF, e precisa ser colocada ainda mais em prática, uma comissão de fiscalização, né, que é uma ação também da Associação Nacional de Pós-Graduandos, que é uma comissão que acompanha esses casos de assédio moral e sexual entre os funcionários e estudantes, e que eu acho que é algo que tem que ser lembrado sempre. Porque pode parecer, porque essas comissões, quando elas surgem, nem todas as coisas que são contraventoras, parece que é uma coisa de gente louca, né? Nossa, que assédio, que isso? Que isso? Para que cotas, né? São coisas que são sempre colocadas como um grupo querendo criar problemas, né? Sempre assim, querendo dificultar nosso cotidiano na universidade, que está tão harmonioso, né? Segundo alguns. E alguém falou sobre a oralidade, que é a professora. Eu peço licença, porque sou branca e conheço um pouco da tradição da cultura do continente africano, mas é muito interessante pensar que é uma contraposição, né, dessa cultura afrocentrista com a cultura ocidental, que é tão violenta contra nós, mulheres negras, cis ou trans, e mulheres lésbicas também. Né, a sexualidade no continente africano, embora eles tenham uma série de imposições, ela é, de certa forma, ela é colocada de um padrão não fechado, né? Então, a gente tem uma dificuldade muito grande em entender a sexualidade aqui no Brasil. A gente falou de gênero e sexualidade. E, no Ocidente, tudo que é desviante é considerado um fato a ser descartado, né? Eu estou lembrando aqui bastante sobre o fato de eu, enquanto mulher lésbica, porque é sempre esse debate transversal é sempre complicado de ser colocado, né? E me parece, não sei, mas eu me apresento quanto a pessoa que poderia falar de orientação sexual aqui homoafetiva. E a dicotomia, eu acho que existe. O Temer, né, fatidicamente falou uma frase sobre o universo feminino, né, o universo feminino. E é uma ideia que pode assustar a gente, né, enquanto pesquisadoras, mulheres e tal, mas é uma ideia que está na sociedade. Então, por que é difícil falar de creche e assistência para as mulheres na pós-graduação? Porque a sociedade tem o entendimento de que ou se faz uma coisa ou outra. A mulher tem que abrir mão da sua vida enquanto mulher, procriadora, cuidadora, para ser pesquisadora, para assumir espaços de poder, né? Assumir esses espaços de poder faz com que a mulher ela saia desse conhecimento, entre muitas aspas, usar a frase do Temer é horrível, mas é usar para gerar contradição. Desse universo feminino, ela assume, portanto, um processo de masculinização, que a gente estava tratando aqui, em contraposição a isso. Mas não tem que existir essa dicotomia, afinal, nós somos mulheres e muitas mulheres dentro dessa condição. Muitas mulheres, muitos papéis podem ser considerados a partir da nossa identificação de gênero. E é isso. Acho que, mais uma vez, agradecer. Eu acho que a nossa disputa aqui central, né, nesse momento de golpe, lembrando, é contra a onda conservadora, são contra esses legítimos filhos, né, do fascismo que tem se colocado, contra os avanços que têm acontecido na sociedade, contra qualquer tipo de diversidade, contra nós mulheres, contra a ciência e tecnologia, com a extinção do MCTI. Né, e tudo isso tem que ser debatido de uma forma que a gente possa unificar o nosso debate. E eu acho que aqui foi um espaço importante. Aqueles que ficaram aqui resistiram até o fim, eu agradeço. Até mais. Obrigada.
já foi tudo falado, eu acho, mas eu só vou completar dizendo que masculinidade, feminilidade, não, pois é, masculinidade não é uma prerrogativa dos homens, né? A masculinidade ela é um conceito e que mulheres e homens têm mais ou menos masculinidade. E essa masculinidade nas mulheres, por exemplo, está falando aqui dessas mulheres, ela é acionada ao longo do dia, ao longo da vida, né? O tempo todo você está acionando o que a sociedade considera ser masculino, né? Você vai acionando essas coisas no seu dia a dia mesmo, na sua vida mesmo. O que eu acho interessante pensar nesse acionamento dessa masculinidade é como que o que a Lana trouxe aqui, por exemplo, com essas mulheres que elas são desvalorizadas, elas são valorizadas no exército quando não querem ter filhos ou quando estão lá no exército. Então, quando a mulher assume essa masculinidade, como que isso tem um valor nesse momento? Mas que quando pensar numa mulher lésbica que aciona essa masculinidade e é mais masculina, como que ela já é desvalorizada? E que, no final, parece que a mulher é sempre desvalorizada de alguma forma. Quando ela aciona essa masculinidade, que essa sociedade machista, ela vai usar esse acionamento dessa masculinidade a todo momento, mas sempre para submeter essa mulher, né? Ou no exército, ou porque ela assume que não tem que ser assim. Como é que pode uma mulher não querer ter filho? Ou como é que uma... Eu fiquei pensando nisso aqui. E com relação ao assédio, que também trouxe, eu não sei porquê, talvez eu possa ser muito distraída, mas tirando esse assédio que eu acho que seria não percebi em nenhum momento assim sendo assediada ou por um orientador ou por um... Não me recordo. Como eu falei, posso passar meio distraída nesse sentido, mas não me recordo, a não ser isso que eu já tinha falado, de ter querido ser professora substituta e a Brasília ter dito que eu não podia por uma competência, ou que é um assédio também, né? Mas não me lembro, na verdade, de um momento específico que eu tenha sofrido isso. E estou aqui há 31 anos. Obrigada, Cláudia. Com relação ao assédio, eu gostaria de fazer um comentário, né? Como eu disse no início, né, não sei se todos, quem está aqui estava de manhã cedo, quando começou, a introdução da temática, né, de igualdade de gênero foi uma decisão da PROP, né, uma sugestão minha, mas que o pró-reitor acatou, né, porque ela não está na portaria. A gente podia fazer uma coisa estritamente do que está colocado na portaria e não foi isso que foi trazido. E a semana passada eu participei de uma reunião com os representantes dos órgãos de segurança da cidade de Niterói, né, no gabinete do reitor, a convite, representando para o reitor que estava em viagem, e foi tratado de uma situação que envolvia uma tentativa de estupro de uma estudante ali na região da rua do biomédico e de um trabalho que a Guarda Municipal fez em parceria com o Comando do Batalhão, né, num atendimento exclusivo e específico para investigar o caso e para também receber outras denúncias, né, e foi relatado essa ação, né, então existem ações que talvez precisem ser melhor divulgadas nesse caso, porque isso aí é uma outra situação, não é exatamente um assédio, mas é uma agressão sexual. Mas existe uma instituição na universidade que eu acho que a gente pode, o grupo de trabalho pode pensar se é o lugar, se não é, que é a ouvidoria, né? As ouvidorias são uma instância nova na burocracia brasileira que tem um papel muito subutilizado, né? Por acaso, ao longo da minha trajetória profissional, eu fiz uma avaliação de ouvidorias de polícia, mas ouvidorias, em vários estados brasileiros, e em comparação com o papel que essas instâncias têm em outros países, que é um canal, né, de recebimento, mas de denúncias formalizadas, né? Não é, com responsabilidade. Não é diz que vingança, porque aí é uma confusão, eu estou com raiva de você, quero prejudicar você, vou lá, lanço uma palavra qualquer, né, e isso destrói a sua vida. Né? Porque essas coisas existem também na vida acadêmica, como fora da vida acadêmica.
É, mas eu acho que para o GT, além da contribuição objetiva da creche, né, eu diria que eu acho que a gente pode pensar, né, claro que essas coisas, do ponto de vista judicial, não são papel da universidade, né, é preciso formalizar na delegacia de polícia, na justiça, na defensoria, mas a ouvidoria eu acho que seria um canal que eu acho que pode ser levado como uma sugestão importante, porque há questões funcionais também de responsabilidade da universidade, né? É, aí é uma outra perspectiva dessa situação e que eu sugeriria. Eu vou fazer um encerramento, né, da mesa. Então, para essa ouvidoria funcionar, né, isso tem que ter uma campanha, né, que torne a existência dessa ouvidoria pública e diga quais as questões que devem ser chegadas a ela. Então, seria também uma política importante. Com certeza, e tem que ter um protocolo de atendimento, que, aliás, é a primeira coisa a ser discutida, né? Porque é o protocolo de atendimento para casos de agressão sexual é bastante distinto de um protocolo de atendimento para uma reclamação de um professor que reprovou, que não me atendeu, ou um chefe que se desentendeu com o funcionário, são procedimentos diferenciados, né? Mas eu acho que é necessário ter um canal de diálogo, um canal de escuta, de transparência, para, como eu disse no começo, administrar conflitos, né? Porque, na verdade, evidentemente, né, nós não nos descolamos de quem somos, né? Então, evidentemente, eu sou uma antropóloga, né, e que trabalho há anos, né, com políticas públicas na área de segurança e justiça. Portanto, estou cansada de ver injustiça ao longo da minha vida, né? E exatamente por estar cansada de ver injustiça, ainda me envolvo com projetos, porque eu acredito que é isso que faz, né, a gente continuar diante de um cenário de cortes disso, corte daquilo, retrocessos, né? Eu lamento profundamente que o Cláudio Nascimento não possa ter participado, né? Porque certamente a mesa acabou ficando desfalcada de um dos eixos, né? Porque acabou ficando muito centrada na discussão de gênero associada à mulher, principalmente. A gente acaba que esse é um tema que sempre entra, mas há toda uma questão em torno da comunidade LGBT, em especial do ponto de vista da questão da homofobia. Então, eu gostaria de registrar isso, dos conflitos de gênero, mas para não terminar para baixo, né, eu gostaria de lembrar, porque tem que terminar para cima, né? Eu gostaria de lembrar de uma situação que aparece no filme Favela Gay, que eu não sei se vocês assistiram, que é um depoimento de uma aluna, que era uma aluna da UF, do curso de biblioteconomia, que por acaso foi estagiária do núcleo do qual eu participo, né? Mas eu não sabia, eu fui assistir o filme, porque eu fui assistir o filme, eu não sabia que ela tinha dado, eu obviamente a conheci e sabia que ela era travesti, mas eu não sabia que ela tinha dado depoimento ao filme. E uma coisa que eu fiquei muito emocionada de vê-la falando é que, apesar de tudo, a universidade era o lugar onde ela foi melhor acolhida, né? Então, eu diria que, apesar de todos os problemas que nós apresentamos, a universidade ainda é, do ponto de vista social, o espaço onde a diversidade e a pluralidade se manifesta, né? Então, não está bom? Não, não está. Falta muito? Falta. Falta sim. Mas é isso que a gente vai ter que continuar lutando, mas certamente já avançamos algumas coisas. Eu acho que esse é um ponto que, certamente, o debate da implementação dessas políticas será muito pesado, né? Eu tenho certeza que o debate... Hoje foi um dia muito festivo. Acho que eu sairei daqui muito feliz com tudo que aconteceu. Não, claro, pelo trabalho que é organizar essas coisas, mas por ter visto que realmente há pessoas mobilizadas, né, que é possível, sim, seguir adiante, mas eu não tenho nenhuma ilusão de que os próximos debates serão desse jeito, né? Eu acho que nós tenderemos, na medida em que esse debate avançar e a gente conseguir implementar em determinadas áreas, as outras serão bastante difíceis. E, evidentemente, acho que é preciso superar as nossas diferenças internas, né, e tentar
consolidar e construir, né, parcerias. E aí, Cláudia, só para justificar, eu não estou me desculpando, né, no sentido, eu estou realmente explicando, porque, na verdade, a ordem das apresentações acabou sendo a ordem das confirmações, na medida que eu ia conseguindo as representações, e, às vezes, os canais de diálogo são complexos e eu tive muita dificuldade de conseguir a indicação das representações de técnicos administrativos, porque eu não estava apenas querendo um funcionário qualquer. Eu queria representação de técnicos administrativos de pessoas que tivessem engajamentos associados às temáticas. Porque conseguir qualquer um conhecido para colocar aqui, né? E eu também não queria que fossem todas pessoas da minha rede de relações, senão não seria diversificado, né? Então, não podia ser alguém que eu conheço. A gente foi atrás de um, atrás de outro, atrás de outro. E, de fato, a representação dos técnicos administrativos foi a mais difícil de conseguir, nesse sentido. E aí acabou ficando na lista, e eu concordo com você plenamente que talvez a gente devesse ter um outro cuidado num próximo evento, de fazer realmente a correção, mas eu acho que é preciso também que a gente construa uma visibilidade dessas interações e dessas representações para a gente não cair em situações maniqueístas e não confundir com questões outras, de outras ordens sindicais, né? Porque esse debate que está proposto aqui, ele transcende determinadas, ele transcende partidos, ele transcende, ele está trazendo efetivamente a pluralidade. E se a gente for para grupos muito fechados, a gente não vai conseguir. Então, eu agradeço mais uma vez a presença de todos, né? Agradeço aos intérpretes mais uma vez, né? Ao pessoal que permaneceu, lembrando que não acabou, que esse seminário só acaba no dia 21. E aí, uma explicação de por que fazer com quebrado, né? Tem uma explicação objetiva, era a agenda da Nilma, que a gente queria que fosse ela de todas as formas, e eu acho que vocês vão concordar comigo que foi uma decisão acertada. E amanhã nós temos professor Kant e eu, né? Aí são as nossas carreiras particulares, o seminário da Associação Brasileira de Antropologia e Direitos Humanos aqui na UF, né? no Chifre, no Gragoatá. Então, nós não poderíamos nos dias 14 e 15 por conta desse outro compromisso. E a Nilma só podia no dia de hoje, ela não poderia na semana que vem para fazer junto com o 21. Então, aí a gente acabou quebrando, mas eu espero vê-los também aqui para discutir acessibilidade, que também é um ponto absolutamente fundamental de inclusão na nossa agenda. Tá? Muito obrigada e uma boa noite a todos.